Tens o dom de ver estradas onde eu vejo o fim. Me convences quando falas, não é bem assim. Se me esqueço, me recordas. Se eu não sei, me ensinas. E se perco a direção, vens me encontrar. Tens o dom de ouvir segredos, mesmo se me calo. E se falo, me escutas, queres compreender. Se pela força da distância tu te ausentas, pelo poder que há na saudade, voltarás. Quando a solidão doeu em mim, quando meu passado não passou por mim, quando eu não soube compreender a vida, tu vieste compreender por mim. Quando os meus olhos não podiam ver, tua mão segura me ajudou a andar. Quando eu não tinha mais amor no peito, teu amor me ajudou a amar. Quando os meus sonhos vi desmoronar, me trouxeste outros pra recomeçar. Quando me esqueci que era alguém na vida, teu amor veio me relembrar que Deus me ama, que eu não estou só, que Deus cuida de mim. Quando fala pela tua voz e me diz coragem, que Deus me ama, que eu não estou só. E Deus cuida de mim quando fala pela tua voz e me diz coragem. Tens o dom de ouvir segredos, mesmo se me calo. E se falo, me escutas, queres compreender. Se pela força da distância tu te ausentas, pelo poder que há na saudade, voltarás. Quando a solidão doeu em mim, quando meu passado não passou por mim, quando eu não soube compreender a vida, tu vieste compreender por mim. Quando os meus olhos não podiam ver, tua mão segura me ajudou a andar. Quando eu não tinha mais amor no peito, teu amor me ajudou a amar. Quando os meus sonhos vi desmoronar, me trouxeste outros pra recomeçar. Quando me esqueci que era alguém na vida, teu amor veio me relembrar que Deus me ama, eu não estou só. Que Deus cuida de mim quando fala pela tua voz e me diz coragem. Que Deus me ama, eu não estou só. Que Deus cuida de mim quando fala pela tua voz e me diz coragem. Muito boa noite, é com muita alegria que nós estamos começando mais um programa Direção Espiritual. São muitas as vozes que nós escutamos ao longo da vida. Aliás, eu estou fazendo um exercício interessante. Durante a minha viagem para a Polônia, eu tive a oportunidade de corrigir, de reler, né, de ver as 500 e poucas páginas que o Rodrigo, o jornalista,
Rodrigo Alvarez escreveu sobre a minha vida. E um dos objetivos dessa revisão era justamente identificar se existia algum erro de data, de pessoa, porque por mais que a pesquisa tenha sido intensa, sempre sobra alguma coisa que o biografado é que sabe, né? Mas eu pude identificar que eu sabia muito menos do que os outros. E que muitas informações me chegavam, que elas já estavam caídas no esquecimento. E era como se aquelas entrevistas todas que foram dadas, de pessoas que foram significativas na minha vida, pudesse puxar um cordão da memória, trazendo à tona os nomes que constituem o meu alicerce. Você sabe que eu, num primeiro momento, eu não fiquei muito entusiasmado com essa história de ter uma pessoa escrevendo a minha vida. Primeiro porque eu acho que ainda, eu particularmente pensava, será que eu já tenho alguma coisa a contar para os outros, né? Será que a minha vida pode ser contada para alguém? Será que pode ser interessante para alguém saber como é que foi, como foi o processo de eu me tornar quem eu sou? E aí, fui convencido de que seria um momento interessante. E para mim, esse desconforto, ele se tornou um presente de Deus para mim. E eu digo por quê. A partir do momento que a gente tem a oportunidade de revisitar o passado, naturalmente a gente começa com a lupa do hoje, amplificar aquilo que talvez estivesse pequeno e esquecido dentro de nós. E como é interessante a gente colocar uma lente de aumento naquilo que estava esquecido. Porque a minha identidade, ela depende de todos esses detalhes que até então poderiam estar esquecidos. Ou até mesmo algumas coisas que eu nem sabia. Quando você tiver a oportunidade de ler, você vai ver fatos, vai ter contato com situações que eu tive agora, quando fui ler a minha história. Os antepassados do meu pai, algumas histórias bonitas em relação à família da minha mãe. Um homem que era para ter sido padre e não foi, e o outro foi que não era para ter sido. Muito próximos a mim. Meu bisavô era para ter sido padre. Queria ser padre. Algumas histórias que foram construindo um mosaico, sabe, que hoje faz todo sentido para mim. As minhas lutas, a minha vida foi muito difícil. Eu não sou de ficar reclamando, vocês sabem disso. Às vezes as minhas lamúrias são muito mais de brincadeira do que de verdade. No Twitter, o meu eterno cansaço, né? A minha dificuldade com a segunda-feira. É muito mais uma maneira de interagir, de brincar, que necessariamente, eu não sou um homem preguiçoso, eu trabalho muito, eu luto muito, a minha vida nunca foi fácil, e eu não reclamo disso não, porque foram essas dificuldades, foram essas lutas que depois você vai ter a oportunidade de ver de perto, ler, conhecer, que trouxeram as convicções que hoje estão presentes em mim, e que eu tenho certeza que fazem com que o meu trabalho seja significativo na vida de muitas pessoas. O que me motiva a ser Padre Fábio de Melo todos os dias é ter a oportunidade de ser o Fabinho que eu sou. Graças a Deus não há separação. Em nenhum momento eu criei o personagem, não. O padre que vem aqui, que vai, que volta, é o mesmo que está lá nos bastidores, é o menino que eu luto para manter vivo, para curar e ser curado por ele. Aliás, essa oportunidade de ver a minha vida a partir dos olhos de outro, porque o Rodrigo é um homem muito inteligente, um pesquisador, um curioso, ele me deu a oportunidade de me ver de um outro ângulo, o ângulo dos meus amigos, o ângulo das pessoas que foram fundamentais para que eu pudesse me tornar quem eu estou me tornando. Eu tenho muito ainda o que alcançar de mim, mas se muita coisa eu já alcancei,
é porque eu tive pessoas certas na hora certa na minha vida. Sabe, minha gente, como é interessante a gente perceber nas muitas pessoas que passaram pela nossa história, aquelas que de fato foram voz de Deus. Aquelas que nos fizeram extrair o que a gente tem de mais sagrado, de mais precioso. As pessoas que nos arrancaram da nossa boçalidade, da nossa futilidade, da nossa preguiça. E lendo a minha biografia, eu me lembrei de um dia, eu ainda era um adolescente, a tia Ló, que foi uma personagem importantíssima na minha história, que vocês também vão conhecer, ela lavando roupa lá na casa dela, e eu sempre tive mania, sempre gostei de conversar com as pessoas mais velhas, muito embora eu fosse amigo de todos os filhos da tia Ló, que tinham a mesma idade que eu, não eram poucas as oportunidades em que eu fugia do grupo dos meus para ficar com ela, batendo papo, contando histórias e ouvindo. E me recordo como se fosse hoje, dela dizendo assim: você precisa ir embora daqui. Precisa ir embora de formiga. Formiga não lhe faz bem mais. Você corre o risco de nem terminar os seus estudos. Sua família é uma família boa, mas lá todo mundo está vivendo uma regra de serem todos vítimas do mesmo problema. Ela se referia à necessidade de sair da escola, de ir trabalhar, porque era assim lá em casa. Era uma regra. E algumas vezes eu já tinha desistido da escola para poder trabalhar. E estava prestes a desistir de novo. E aquele sonho antigo que eu tinha de ser padre, porque eu, desde menininho, eu nasci querendo ser padre, eu falava o tempo todo que eu queria ser padre. Ela me chamou a atenção para isso. Vai para o seminário, menino. Vai lá. Se não der certo, você pelo menos estuda. Se não conseguir ficar padre, pelo menos vai ficar um bom homem, estudado, e você será eternamente grato por aquilo que o seminário lhe fez. Eu fui expulso da minha casa pela tia Ló. E depois fico pensando nas muitas pessoas que exerceram também papel semelhante na minha vida, que me expulsaram da minha zona de conforto. E olha que nem era confortável viver ali. É que a gente se acostuma com o ruim. A gente se adapta ao desconforto. E o pior desconforto é aquele que deixa de nos desconfortar. O que significa que a gente se adaptou a ele. É como viver no pecado. O pecado deixa de incomodar porque a gente se adaptou ao pecado. Da mesma maneira como uma pessoa pode se adaptar a um relacionamento pernicioso, sequestrador, onde não existe amor, onde não existe respeito. Eu vou falando e você naturalmente vai identificando onde é que você se encaixa nesse quadro, porque você é igual a mim. Nós não somos diferentes. Podemos até ter vidas diferentes, mas os contextos por onde nós passamos, as estradas por onde nós andamos, são todas muito iguais. Pode ser que você também, em algum momento da sua vida, foi expulso da sua zona de conforto pela voz de uma pessoa que te viu diferente de todas as outras. Alguém que não tinha a venda da mesmice. Alguém que olhou para aquilo que você podia e não para aquilo que você estava podendo. Porque às vezes eu posso tão pouco agora, mas o outro enxerga o muito que eu posso ainda. É diferente. Se eu me olho para o pouco que eu posso, eu jamais vou enxergar o muito que eu posso ainda. Era o que Jesus fazia com as pessoas. Jesus enxergava o muito que as pessoas ainda poderiam viver. E por isso ele não desprezava o pouco que elas podiam naquela hora. Na nossa vida é assim. São vós
de Deus na nossa vida. As pessoas que nos ajudam a enxergar o muito que ainda não podemos. As pessoas que não nos consideram no pouco que agora estamos podendo. E ao nos alçar deste contexto de tantas impossibilidades, nos faz desbravar os horizontes que sozinhos nós não poderíamos ter desbravado. E aí, a gente começa a identificar as pessoas que foram fundamentais na construção do nosso ser. Pessoas que interferiram na hora que nós precisávamos de uma intervenção. Eu estou falando e você certamente está pensando nas suas também. Nas pessoas que lhe expulsaram. Ou até mesmo pode dizer, padre, já aconteceu comigo aqui através do programa de direção espiritual. Quantas pessoas pela minha vida, pelas minhas andanças, eu tenho a oportunidade de ouvir esse testemunho? O programa, através daquilo que nós fazemos aqui, através da nossa proposta, expulsando as pessoas de seus acampamentos, expulsando as pessoas de seus claustros, expulsando as pessoas de suas escravidões, de seus cativeiros, até mesmo a mesmice do pensamento. Porque tem gente que se vê do mesmo jeito a vida inteira. Não acredita no novo que Deus ainda pode despertar nela. E é aí que a gente começa a morrer, quando nós não nos abrimos ao novo. Eu fico pensando, o que será que teria sido de mim se eu não tivesse aceitado aquele desafio de ser expulso do lugar onde desconfortavelmente eu vivia desconfortável? O que teria sido de mim se eu não tivesse ouvido, ou se eu não tivesse tido aquela mulher que foi tão determinante na mudança dos meus dias, na mudança das minhas opções? Como Deus agiu através daquela mulher na minha história? Engraçado que eu sempre soube disso, mas agora, na leitura do livro, isso ficou ainda mais vivo dentro de mim. E me abre, sabe, a uma consciência de que eu tenho que ser a mesma coisa na vida dos outros. É tão bom quando a gente vive para fazer isso. Ah, padre, mas eu não tenho a mesma vocação que o senhor. Mas você é humano. Você encontra muita gente todos os dias. Você também pode despertar esse desejo de ser melhor naquele que passa por você. Até dentro da nossa casa, com os nossos funcionários, né? Despertar neles o desejo de viver melhor. Naquele que passou pela nossa vida, talvez, numa fração de horas, numa convivência que a gente teve, numa conversa dentro do metrô, dentro do ônibus. Porque quando nós estamos imbuídos do Espírito evangélico, nós ficamos naturalmente atentos às pessoas que precisam ouvir o que nós podemos dizer. E nós não estamos inventando, nós aprendemos com Jesus. E você não precisa se sentir hipócrita por não conseguir viver o que você prega. Deus não precisa dessa coerência sua naquele momento em que Ele fala com o outro. Pode ser que você nunca mais o veja, mas a sua palavra fica gravada nele. E pode ser que essa palavra que você diz tanto para o outro, um dia você terá coragem de dizer a você também. Terá coragem de acreditar nela? Terá coragem de provocar a sua própria expulsão? Chega. Não posso mais viver da maneira como eu vivo. Eu preciso buscar a minha melhor parte. Eu não posso me acomodar a esse pouco que eu já achei de mim. Eu não posso me acomodar a essa miséria com a qual eu já me acostumei. Sabe, essa miséria existencial mesmo, que se expressa nos sentimentos e nos pensamentos. E depois vira atitude.
Outro dia eu estava fazendo uma pregação e eu falava justamente isso. Foi até na peregrinação. Foi a primeira pregação que nós fizemos. Aliás, eu quero agradecer aos meus 124 peregrinos maravilhosos que foram comigo, que me proporcionaram uma viagem linda, que apesar de cansativa, me fez extremamente feliz durante esse tempo que nós ficamos juntos. No primeiro dia de pregação, eu falava justamente disso. O diabo, ele acessa-nos através do pensamento ou dos sentimentos. São as duas portas por onde ele costuma entrar. Me fazendo sentir ou me fazendo pensar. E é por isso que eu preciso ficar muito atento ao que eu penso e ao que eu sinto. Porque também há uma regra muito interessante. Dois pensamentos não podem ocupar o mesmo espaço. Então, se eu percebo que eu estou com um pensamento diabólico, isto é, que me divide, que me faz mal ou que me faz planejar o mal à Luciana, eu tenho que expulsar esse pensamento. Porque senão o diabo cresce em mim. E depois corre o risco de agir através de mim. O sentimento que me ocorre. Eu não posso controlar os sentimentos. Mas eu posso permiti-lo. Ele me ocorre e eu naturalmente posso alimentá-lo ou expurgá-lo. Se o sentimento me faz mal, se o sentimento não é construtivo, ele é naturalmente diabólico. Ah, padre, mas como é que eu vou saber? Ah, a gente não é bobo, não. A gente sabe muito bem quando um sentimento é diabólico. E se eu estou com os pensamentos e os sentimentos à disposição do diabo, eu não terei condições de ser esse instrumento de transformação na vida de quem passar por mim. Eu mesmo estarei privado? Como é que eu vou poder despertar no outro, naquele que está sob a minha autoridade afetiva naquele momento, naquele que chora diante de mim, ou naquele que vive mal diante dos meus olhos? Como é que eu vou ter condições de ajudar? Como é que eu vou quebrar as prisões interiores se eu não acredito no poder de quebrar essas prisões? Como é que eu vou fazer o outro chegar à sua melhor versão, à sua melhor parte, se eu não estou vivendo essa mesma luta? Volto a dizer, pode ser que Deus se utilize até da minha incoerência. Se a minha palavra certa atingiu aquela pessoa e mesmo que eu não consiga viver isso, Deus faz e provoca o efeito a partir daquilo que eu disse. Mas não faz sentido, não é justo eu oferecer ao outro e ficar privado daquilo que eu estou oferecendo. E eu me alegro por poder identificar que eu tive muitas, mas muitas pessoas que representaram essa voz de Deus na minha vida. Vozes que me encorajaram, e que me fizeram acreditar em tudo que eu acredito hoje. Eu gosto sempre de dizer, Deus para mim é natural. Nunca foi sobrenatural acreditar em Deus. Muito embora pedagogicamente a gente use essa linguagem. Ah, mas eu acredito em Deus de forma muito natural. Um Deus que me visita, que bate na minha porta, fala comigo, que me ama, prepara um omelete para mim, que me cerca de carinhos, que me cerca de atenção, que me dá ordens de expulsão também, que me diz, não está certo isso, não é bem assim, como a canção fala, que me puxa, que me diz o que eu preciso ouvir, é assim. Deus é natural na minha vida porque Ele decidiu ser natural e agir numa linguagem que eu entendo.
claro, há dimensões sobrenaturais dessa ação, que é aquilo que eu não posso entender, que é aquilo que eu não posso controlar. E eu já vi muitas manifestações sobrenaturais. Eu já vi muitos milagres que a minha razão não compreende. Já aconteceram na minha vida. Mas o que me faz acreditar nessa possibilidade de tornar o Evangelho o instrumental da minha transformação e na vida de quem passa por mim é justamente esse fato natural. É a oportunidade que eu tenho de olhar para o meu passado e de perceber quando foi que Deus interferiu na minha vida, quando Ele abriu os meus mares, quando Ele quebrou as muralhas de Jericó, na minha Jericó. Quando foi que o Senhor fez chover o maná? Quando foi que Ele fez brotar a água da pedra? Muitas pessoas na minha vida representaram esses milagres todos, que configuram na história do povo de Israel essa intervenção de Deus provocando a libertação. E os amigos que me levam à minha terra prometida. As pessoas que eu sei que não têm nem segundas nem terceiras intenções, que estão puras ao meu lado. São pecadores como eu, mas nas intenções querem o meu bem. Querem me levar à minha terra prometida. E é com esses que eu vou. Pode ser que você não tenha também uma biografia. São tão poucos os que são biografados. Mas você tem a sua história. Talvez muito mais interessante e significativa que a minha. Seja o seu biógrafo. Faça esse trabalho de buscar na sua história as pessoas que agiram com a autoridade divina sobre você. Relembre o que elas fizeram. Pode ser que o desânimo de hoje precise estar conectado àquilo que te libertou naquele momento e que você esqueceu. Ou aquela palavra que te desinstalou, que precisa desinstalar agora. Ou aquela velha lição que você aprendeu, mas que o tempo derramou uma poeira sobre ela. É importante demais a gente puxar o fio do novelo na nossa história, para a gente ter condições de compreender quem somos hoje e o que podemos hoje. Para a gente fazer aquela pergunta: será que eu estou acostumado ao pouco que eu estou oferecendo a mim mesmo? E será que eu estou disposto a buscar este muito que Deus continua enxergando em mim? Eu espero que sim. Porque a vida, ela fica muito mais interessante, muito mais significativa, quando a gente se dispõe a buscar o muito que Deus enxerga em nós. Nós vamos para um rápido intervalinho e a gente volta já já com o programa Direção Espiritual. Estamos de volta com o programa Direção Espiritual e eu quero começar essa segunda parte do programa convidando você que é de Taubaté e região para vir conhecer o nosso Bazar Laço de Amor, que está acontecendo lá na sede da Fundação Dom Couto. Você que já nos acompanha, a Fundação Dom Couto é um trabalho, é um braço da Diocese de Taubaté, onde nós temos um trabalho social muito bonito. Mas muito mais interessante que o trabalho social que a gente faz, que ainda é pequeno, são os laços que nós estamos estabelecendo com voluntários e o Conselho Gestor, homens e mulheres que têm feito um trabalho lindíssimo em torno da Fundação. E o Bazar Laço de Amor são objetos de extremo bom gosto para casa, alguns objetos já também de Natal, mas são objetos de decoração. Pano de prato, toalha, enfim, tanta coisa bonita do dia a dia. O interessante é que isso tudo é produzido ao longo do ano pelo trabalho das voluntárias. Muita vida presente em cada objeto. Hoje de manhã, quando a gente estava lá abençoando a abertura do bazar, que graças a Deus já foi um dia de vendas muito, muito especial, eu falava justamente disso. Não é só o que Deus faz com o dinheiro que a gente ganha aqui na obra social. Não. É o que Deus faz
enquanto esses objetos estão sendo feitos, nas amizades, nas conversas, né, em tudo aquilo que está sendo costurado ali aos poucos, bordado, todo aquele trabalho artesanal, provocando efeito também na alma de quem pratica. A gente quer agradecer muito a toda a equipe da Fundação do Oculto e convidar você. É lá na sede da Fundação, ali na Praça do Rosário, está ficando aberto, eu acho que de 9 até as 7 da noite, não sei. Entra no site da Fundação e você vai ter maiores informações. Vai até sexta-feira o nosso bazar. Lembrando que você também pode se preparar para a nossa semana Preparando o Coração, que também será uma semana de muitas atividades. Começa dia 29 de novembro, começa, é uma segunda-feira, não é isso? Não, 28 é a segunda. Nós vamos ter a missa, eu não estarei nessa missa, porque eu vou estar lá em Formiga fazendo o lançamento da biografia. Você que é de Formiga e região, prepare-se que eu e Rodrigo Alvarez estaremos aí na minha cidade natal querida, fazendo o lançamento dessa biografia, acho que é lá no Barão. Você se prepara para estar conosco, vai ser uma noite muito especial. No dia 29, a gente tem o lançamento da biografia, também na sede da Fundação Dom Couto, aí na Praça do Rosário. Depois, no dia 30, a gente vai ter o programa de direção espiritual lá no Mazzaropi, não é isso? No Teatro Mazzaropi. E no dia 1º ou 31? Primeiro, esse mês é 30. No dia 1º, nós teremos o show Entre Nós, lá em Taubaté. Eu, Maninho e Ziza, para encerrar a semana Preparando Corações. A minha agenda está aqui. No próximo sábado eu estarei em Recife, dia 12, né? No dia 15 eu estarei em São Paulo, no Espaço das Américas. Você que é de São Paulo, se ainda não comprou seu ingresso, compre para estar conosco nessa noite tão especial de evangelização, de música, aí no Espaço das Américas. No dia 19 vou ter o prazer de retomar, de revoltar a São José dos Campos, também com o show A Estrada Sou Eu. No dia 19 de novembro, São José dos Campos. No dia 23 de novembro, Juiz de Fora. No dia 26, Jacobina, na Bahia. Depois, 1º, Taubaté. 9 de dezembro, João Câmara, no Rio Grande do Norte. 10 de dezembro, Fortaleza. E no dia 17, Lages, Santa Catarina. Tem mais uns outros que vão entrar também na agenda, mas por enquanto não estão aqui. E tem a agenda de lançamento da biografia. Se você vem para o Hosana Brasil, programe-se. No sábado do Hosana, eu e Rodrigo também estaremos aqui a tarde toda para fazer o lançamento e o autógrafo do livro. E aí, Luciana, tudo certinho? Muito obrigado pela sua presença, viu? Por nos ajudar a conduzir o programa hoje, uma vez que o Cristo está de férias de novo, gente. É uma coisa assustadora, mas é. Eu achei interessante aqui, o Dé Carvalho, que é lá de Betim, escreveu assim: Padre Fábio, hoje o senhor castigou na direção espiritual. Mandou bem. Iluminado e chicoteador. Abraço sonoro. Muito obrigado, querido. A Eline Lacerda Souza escreveu: Padre, boa noite. Eu não tive essa oportunidade de sair da minha zona de conforto. Eu não tive ninguém que me expulsasse. Você sabe, Eline, que esse é um grande problema. Muitas vezes nós ficamos privados do crescimento, do amadurecimento espiritual, ou até mesmo de mudanças fundamentais na nossa vida, porque nos faltaram as pessoas certas na hora certa. O Padre Zezinho tem uma expressão. Aliás, o Padre Zezinho é um dos homens que eu mais admiro na minha vida, enquanto um pregador, um homem que tem uma reflexão tão lúcida sobre as situações, de maneira muito especial sobre família, sobre relacionamentos, né? Ele sempre foi muito sábio na sua compreensão humana. E ele tem uma frase que eu sempre gostava, ele dizia: dizer a palavra certa no momento certo para a pessoa certa. É verdade. Às vezes nós ficamos privados da mudança porque nos faltou alguém que nos indicasse um caminho na hora certa. Porque depois talvez pode ser que não dê tempo mais. A gente chega atrasado, passou aquela fase que o outro poderia realizar a mudança e a mudança não aconteceu. É como, por exemplo, receber um conselho de um casamento que a gente sabe que vai dar errado.
quando você já percebe os indícios de que não há amor, de que há muito mais um sentimento de posse, uma neurose administrada, né? E aí ninguém ajuda a esclarecer isso na cabeça dos dois. E eles imaturos vão se casam. Às vezes falta alguém que naquele momento faça a intervenção. E às vezes o momento da intervenção ele é doloroso para quem faz e para quem recebe. E é por isso que a gente precisa ter o jeito certo de dizer, né? Para que o outro não compreenda a nossa intervenção como... Enfim, não perceba apenas o aspecto desagradável da desinstalação. Porque ser desinstalado, gente, é ruim. É como se alguém dissesse para você, olha, nós vamos ter que mudar você desse quarto para o outro. Você já desfez a mala, já está tudo nos cabides, você já se acostumou com essas paredes, você já tem os seus objetos esparramados. Primeira coisa que você pensa é no trabalho que você vai ter de levantar esse acampamento para passar para outro lugar. Pode ser que você tenha uma natureza diferente da minha. Eu, por exemplo, fico com preguiça de imaginar essa mudança. Pode ser que você seja diferente e pense, ah, que bom, eu gosto de mudar sempre. Mas o desinstalar afetivo, emocional, não é fácil. Por exemplo, quando nós perdemos uma pessoa, quando você precisa terminar um relacionamento, ou quando você precisa mudar aquele relacionamento, que não significa terminar, mas significa mudar. De repente existia intimidade demais e você percebeu que aquela pessoa não estava usando o que ela sabia de você com responsabilidade, então você precisou fechar um pouco as portas. Isso também acontece. Não é que você rompe com o outro, você modifica. Isso desinstala. Isso é desconfortável. E às vezes nos falta a sabedoria de compreender o próprio processo. A gente acha que aqui o sofrimento do estar desinstalado vai ser definitivo, né? Não, não é. Não será definitivo. Você passa a mão na cabeça, o sofrimento e a luta, e você só vê isso. Não. Há uma libertação depois. Há uma mudança depois. Você acha que foi fácil para mim ir para o seminário? Deixar a minha estrutura de vida? Volto a dizer, por mais desconfortável que fosse. Gente, há desconfortos que a gente só identifica depois que a gente sai deles. Um tempo depois você olha para aquilo e fala, meu Deus, como é que eu dava conta de viver daquela forma? Nós gravamos hoje um programa muito especial com a doutora Gisela Savioli. Ela veio falar do livro novo dela, que fala justamente mudança de hábitos. Hábitos que nos adoecem para hábitos que nos fazem viver. Hábitos que nos trazem saúde, mas é fácil mudar? Não. Porque é desconfortável mudar. O ser humano tende a se acomodar, inclusive àquilo que o faz mal. Quantas vezes na minha vida, inclusive, fatos que me levaram a escrever o livro Quem Me Roubou de Mim. O livro Quem Me Roubou de Mim é uma sequência de histórias de pessoas que se acostumaram com a escravidão e que de repente perceberam que estavam morrendo, não no corpo, mas uma morte emocional. Estavam perdendo a alegria, estavam perdendo a satisfação. E de repente o próprio livro funciona como uma voz que vem e desinstala. Eu sempre gosto de ler textos que me desinstalam, que provoquem em mim a minha capacidade de pensar e de refletir. Aliás, religião é isso, né? Religião é isso. É uma instância humana, porque os símbolos religiosos são todos humanos, embora eles façam referência a Deus. São textos
de realidades humanas que nos ajudam a pensar a nossa vida. E esse pensar a nossa vida tem de ser o exercício diário. Eu não posso viver bem se eu não reflito a vida que eu vivo. É aquela velha história que eu falava no início do programa. Eu me acostumo com o pouco que eu já encontrei de mim e a religião vem, me coloca conceitos novos, compreensões novas, que me fazem pensar no muito que Deus, ainda, que Deus já enxerga no pouco que eu já sou. Vamos repetir isso, que parece difícil, mas não é. A religião, ela pode me ajudar, a partir do pouco que eu consigo ser, acreditar no muito que Deus enxerga no pouco que eu já sou. Aí, eu tenho um processo a ser vivido. Da mesma maneira como, para eu me tornar doutor, eu tenho etapas. Primeiro eu preciso aprender a ler e escrever. Um doutor, um dia, precisou de uma... O grande doutor hoje, um dia precisou de alguém que o ensinasse a ler e escrever. Aliás, nessa emoção imensa, que foi um grande presente, que o programa do Caldeirão do Huck me deu, uma homenagem lindíssima, muito respeitosa, né? Primeiro porque o Luciano é meu amigo, ficamos amigos de uma forma muito especial numa missa. Ficamos especial, a Angélica é muito católica, a família viveu um acidente terrível, né, e saíram todos vivos. E aquilo mudou a estrutura daquela casa, mudou a estrutura daquela família. Eu fiquei amigo deles neste momento. E, pelo carinho que ele tem comigo, me proporcionou um programa que reconstruiu aquilo que eu considero o divisor de águas na minha vida. Foi a minha escola. A oportunidade que eu tive de aprender a ler e escrever e de depois, dentro daquela escola, descobrir a biblioteca que abriu a minha mente. Agora, foi bom ir para a escola? Não. Eu sinto até hoje o frio na barriga daqueles primeiros dias. Tenho pavor de escola até hoje. Eu vejo um lápis bicolor, me dá até um arrepio. De tanto pavor que eu tinha daquele lápis. Sabe aquele de um lado era azul, do outro lado era vermelho? Eu tenho pavor daquele lápis. Tudo que me lembra a escola me dá frio na barriga. Mas eu precisei viver cada... E sei que foi a experiência mais desconfortável, porque foi a primeira vez que eu fui expulso da minha casa, foi a primeira vez que eu fui desonerado, que eu precisei ir viver um mundo que não era o meu. Mas, por outro lado, aquela primeira expulsão, depois as de muitas outras, foram fundamentais para as mudanças que Deus fez na minha vida. Sabe, minha gente, nesse mundo que prega tanto a mesmice, neste mundo que está acostumado a passar a mão na nossa cabeça, a retirar a nossa autoridade como pai e mãe, ou a nos fazer pensar que a amizade ela só tem sentido se for para a gente se divertir juntos, vai ficando cada vez mais difícil a gente ser desinstalado. E esse problema que a Eline diz aqui, de que não teve alguém que a desinstalasse na hora certa, pode ser. Tanta gente imatura, gerando filhos imaturos, tantas amizades imaturas que só falam de futilidades, os nossos encontros, as nossas diversões, as músicas que a gente escuta, sempre banais, tão pouco evocando o que há de mais nobre, o que nos faz pensar, ou o livro que a gente lê, ou o livro que a gente não lê, né? Tudo muito superficial, tudo especialmente superficial preparado para nós.
vai ficando difícil a gente ser expulso. Nós vamos ficando acomodados. E é por isso que nós precisamos quebrar essa regra. Porque não dá para amadurecer, não dá para crescer sob essa regra. O amadurecimento ele só será possível aos que estiverem dispostos a viverem a expulsão. Permita ser expulso daquilo que você considera hoje como uma acomodação. Ou então, pelo menos, se permita questionar se o lugar que hoje você está é o seu lugar. Ah, padre, mas é tão desconfortável recomeçar. Ah, eu não vou mexer, não. Deixa quieto. Não. Essa vida é preciosa demais. Ela é única para você gastar num papel que não lhe cabe. Não. O sacrifício vale a pena, desde que seja para nos tornar quem de fato podemos ser. Aí todo sacrifício será bem-vindo, se for para nos tornar quem nós podemos ser. O pouco que você é agora, tornar o muito que Deus já enxerga. Muito obrigado pelo seu carinho. Desculpe-me pela ausência, foi por muitos motivos. A morte da minha irmã, o cansaço que foi demais, as muitas viagens para lá e para cá, a peregrinação, e eu fiquei um tempo afastado do programa de direção espiritual, e vocês tão pacientemente assistindo as reprises, acompanhando da mesma forma, muitas palavras de carinho, de apoio, outras desaforadas, achando que eu estava abandonando, não. Esse aqui é o meu lugar. Eu faço questão de estar sempre aqui. Se eu não estou, é porque eu de fato esgotei todas as possibilidades e não sobraram outras. Que Deus derrame sobre nós a bênção e a proteção do céu, do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até a semana que vem, se Deus quiser. Tens o dom de ver estradas quando eu vejo o fim. Me convences quando falas, não é bem assim. Se me esqueço, me recordas. Se eu não sei, me ensinas. E se perco a direção, vens me encontrar. Tens o dom de ouvir segredos, mesmo se me calo. E se falo, me escutas, queres compreender. Se pela força da distância, tu te ausentas. Pelo poder que há na saudade, voltarás. Quando a solidão doeu em mim, quando o meu passado não passou por mim, quando eu não soube compreender a vida, tu vieste compreender por mim. Quando os meus olhos não podiam ver, tua mão segura me ajudou a andar. Quando eu não tinha mais amor no peito, teu amor me ajudou a amar. Quando os meus sonhos me desmoronar. CançãoNovaPlay.com. Assine já.